Agora, isso, neste momento a gente tem a saída do comboio que vai levar o corpo de Edson Arantes do Nascimento, o Rei Pelé, para a sua última viagem, com destino à cidade de Santos, onde nesta segunda-feira ainda, às 10 horas da manhã, vai começar o velório, lá no estádio Urbano Caldeira, estádio da Vila Belmiro. Neste momento, sai, portanto, o comboio aqui do Hospital Albert Einstein, na Zona Sul de São Paulo. Agora o comboio vai tomar a direção da Rodovia dos Imigrantes, para que então desça em direção à Baixada Santista, desça em direção à cidade de Santos, e já na manhã desta segunda-feira, o corpo de Pelé estará no estádio da Vila Belmiro para se...